E nesta época, perto do Natal e com chuvas, instituições valadarenses são beneficiadas com a ajuda de alimentos para serem entregues às famílias de vulnerabilidade socioeconômica. Você vai conhecer três delas de Governador Valadares, três instituições e que realizam esse tipo de ação no fim do ano. Em uma estatística da Associação Unidos pelo Progresso do bairro Palmeiras, quase 200 famílias carentes, moradores da região e comunidades vizinhas precisam do auxílio. Nós temos um quantitativo de população com família de 6.898 famílias dentro do bairro Palmeiras, que são atendidas pela... A gente assiste, né? Eles mais cadastrados no banco de dados da associação são 198 famílias, incluindo crianças, idosos, cadeirantes, pessoas com comorbidades e assim sucessivamente. A nossa fé é inegociável, né? Quem tem fé move montanhas. A gente conseguiu umas cestas básicas através dos advogados também, que dá assessoria para a comunidade aqui na associação, através de outras pessoas também que doaram, muitas vezes tira do meu próprio bolso, para estar comprando cestas básicas, para estar doando para a comunidade. Cesta básica, roupas, brinquedos, o que for doado é bem-vindo. Comemorar o Natal, Ano Novo, o que importa é mesa farta. Estamos longe, sim, para alcançar as 198 famílias, para ter um Natal digno, uma mesa farta, né, porque a dificuldade veio aí com pandemia, veio com tudo, e o bairro é carente. E as cestas são também feitas todo mês para ser doadas, tanto de verdura, como projeto Hortifruti, como com a cesta básica também, atendido todos os meses, mensalmente. Mas esse Natal está um pouco difícil. A gente arrecadar alimentos, até agora arrecadamos só 7 cestas básicas e não sabemos o que vamos fazer até sexta-feira. O nosso alvo era entrar em recesso dia 20, mas não entramos em recesso, que não alcançamos o objetivo das 198 cestas básicas para distribuir para famílias. Militares da 5ª Companhia do bairro Vila Isa, há 3 anos, presenteiam crianças dos bairros da área de cobertura. Este ano, 4 comunidades serão o foco da campanha. Vai acontecer no sábado, é o 3º ano consecutivo que a 5ª CIA lança o Natal Solidário. O objetivo é exatamente esse, alegrar o coração das nossas crianças nesse dia tão importante. Nós vamos focar no Santa Rita, tá joia? Vamos focar Nova Santa Rita, Pastoril, IP e Primavera. São o nosso principal objetivo. A época é de reunir famílias e amigos para confraternizações. O empenho deles é trazer mais alegria aos lares contemplados. O que a Polícia Militar puder fazer pela nossa sociedade, nós estaremos juntos, de mãos dadas, para que possamos ter um Natal tranquilo, um Ano Novo tranquilo, com segurança, para que todos possamos passar esse feriado em bem com a família e com a sociedade. Eu vim pedir que os empresários que vão assistir a reportagem venham, né, se comover, pode estar vindo visitar a associação, está de portas abertas para receber e está fazendo doação de cesta básica, para a gente estar podendo dar um Natal mais feliz para essas pessoas, essas famílias carentes que precisam, porque são muitas. Ainda mais nessa época de chuva, muitos pais de família desempregados. Então a gente conta com o apoio da comunidade em geral, dos empresários aí que podem estar nos ajudando. Enquanto alguns aguardam para serem ajudados e também ajudar outras pessoas, o Natal de Vez Sem Fome aqui do Democrata já começa a entregar o mantimento arrecadado, 1.500 quilos de alimentos e também 28 associações serão beneficiadas. Graças a Deus, como todos os anos, é muito gratificante esse momento da entrega dos alimentos e não foi diferente dos outros anos. Porções generosas estão aqui para poder ser entregue a todas as entidades cadastradas por nós. Gente, uma novidade é a turma, né? O elenco do Democrata também participando do Natal GV Sem Fome, né? Os atletas estão chegando aqui e vão ser apresentados agora. Vou até passar um pouquinho mais para frente aqui, porque é uma inovação. Eles também contribuíram para poder ajudar as 29 associações que participam deste ano do Natal GV Sem Fome. Está ali o treinador Paulo César Chardon, que está chegando para poder também falar, né, junto ao presidente do clube, Edivaldo Soares. Esse ano, salvo engano, é a 22ª edição. O ano passado nós fizemos maioridade. Então são 22 anos de GV Sem Fome na nossa cidade. E que, se Deus quiser e Ele quer,
vai continuar por muito tempo. Outras pessoas generosas virão e vão ocupar nosso espaço e vão tomar conta, e isso é para ficar. Sabemos que isso é uma obrigação do dever do poder público, mas se a gente não ajudar, o sofrimento é muito maior. Os mantimentos são vários, né? Tem arroz, tem açúcar, feijão, óleo, café, macarrão. Vou conversar aqui com o pastor Marcos Henrique, que ele é do De Jorge. Pastor, os alimentos vêm em boa hora, né? Essa época é uma época de comemorar. Com certeza, né? As entidades nessa época do ano agradecem muito, né, o trabalho que é desenvolvido pelo Natal Sem Fome, que vem de encontro à necessidade das instituições, né, para poder suprir aquilo que a gente precisa, que são os alimentos, para poder manter a obra, o trabalho funcionando, né? Para quem quiser ajudar a Associação Unidos pelo Progresso do bairro Palmeiras, pode entrar em contato pelo telefone 339-9914-6225. Está aí para você no seu televisor, 9914-6225.